E a Assembleia Legislativa da Bolívia selecionou os candidatos definitivos que vão participar das eleições das autoridades do Poder Judiciário marcadas para outubro. A reportagem é de Fred Morales. A Assembleia Legislativa Plurinacional selecionou entre 300 candidatos os 118 que vão disputar em outubro os mais altos cargos do Judiciário. Vai ter muito interesse no mundo, na região, vai ter segmento de especialistas e governos da região, porque é uma experiência inédita, inverossímil, audaz, mas também pode ser um modelo. Dos 118 pré-selecionados, vão ser eleitos 56 entre titulares e suplentes do Supremo Tribunal de Justiça, do Tribunal Agrário, do Tribunal Constitucional e do Conselho da Magistratura. Um processo eleitoral sui generis. É especial porque é diferente de todos os processos que conhecemos. Tem um caráter especial. Por exemplo, porque a campanha está proibida neste processo eleitoral. Todos estamos proibidos de fazer campanha. O partido do governo, Movimento ao Socialismo, respondeu às críticas da oposição sobre a independência dos candidatos. Foram excluídos ministros, vice-ministros, diretores, pessoas muito próximas. Significa que cumprimos como país. Outras pessoas trabalharam, promotores, assessores técnicos. A eleição está marcada para o dia 16 de outubro. A lei impõe a equidade de gênero, metade mulheres e metade homens, assim como a inclusão de um número mínimo de indígenas. Fred Morales, Telesur, La Paz.